Holy f***. What? Go. Caralho, bicho, que é isso, mano? Cuidado, Judá. Calma. Cuidado, mano, que é isso, mano? Mano, não tem nada. Caralho, mano, que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que é isso, bicho? Caralho, mano, bora, mano. É doido, eu me livro, mano. Vai, mano, vai, vai, mano. Vai, mano, vai, mano. Vai, vai, mano. Corre, mano. Caralho, mano, que é isso, bicho?